Oi. Simbora, só começando a live, DJ Paulo Zucchi, aqui do estúdio Zucchi Music Produções, a empresa de comunicação que mais cresce em toda a Rondonópolis. Boa noite! Boa noite, vem comigo nessa. DJ Paulo Zucchi dando gás na sua balada, na sua timeline. Tá chegando um som legal aí? DJ Paulo Zucchi dando gás na sua balada. Boa noite, quem tá online, curta e compartilha. Estamos de volta, hein? Com a nossa live aqui nesse domingão, bacana, que legal, boa noite. Olha que embalada. Boa noite, show de bola, hein, gente? Pessoal do grupo Delegada na Área, DJ Paulo Zucchi e amigos. Samba de Janeiro.
Aquele abraço, boa noite, Joãozinho Perfeitinho, nosso locutor, hein? Educativa FM de Poxoréu, pra toda São José do Povo. E aquele abraço, hein? Boa noite, curta e compartilha, gente. Vem comigo nessa bacana, que legal, quem tá online. Pessoal de toda Rondonópolis. É isso aí, muito boa noite. Sempre no oferecimento Boca Esportes, artigos esportivos, CJ Store, moda masculina, lanchonete e restaurante família, ali de frente, aliás, do lado, a Caixa Econômica, de frente ao Boca Esportes, e bem do lado você encontra Conviver, produtos naturais, e a CJ Stores, moda masculina, do meu amigo Celso. Show de bola, hein? Show de bola, show de bola, show de bola. Hoje é domingão. Pessoal deve estar no Vitória, hein? Tem tempo que eu não apareço lá, hein? E nem quero aparecer tão cedo. Então, pra quem não sabe, eu mudei de espaço. Deixa eu ver. Vamos tocar um forrozinho aqui? Só pra animar a galera. Vem comigo nessa bacana, que legal! Ó, vai descer. Não, é Robério e seus teclados. Oi, isso? Boa noite, gente. DJ Paulo Zug na área, vem comigo nessa. Entre ser só seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Onde é que vou guardar todo esse amor? Eu tenho que me falar. Como é que vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa? Ficar tão perto assim da sua boca e não poder te beijar lá. E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém? Boa noite, quem tá online, curta e compartilha, gente. Esse dia aí. Pra quem não me conhece, sou Paulo Zuc, locutor e seu amigo. Então sua amizade esqueça. E todos os sábados em programas Saturday Night com Paulo Zuc em São José do Povo. Pela rádio 97.1 FM. Vem comigo nessa bacana, que legal. Oi, eu vou responder só. O meu peito tanto te amo. Cadê o Rafael Lucas pra dançar isso aqui, ó? Deda dos teclados, ti-ti-ti. Carliano divulga som. Vem comigo nessa. Deda dos teclados. Tô chegando pra te buscar, hein? Bora, bora, bora. Pode arrumar as suas malas que eu vou buscar você. Pode acreditar que eu vou, apesar dessa distância, não consigo te esquecer. Pode acreditar que eu vou, vai ser um tal de ti-ti-ti, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Todo mundo vai falar ti-ti-ti, ti-ti-ti. Vão se meter em nossas vidas, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Mas eu quero te buscar, vai ser um tal de ti-ti-ti, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Todo mundo vai
vai falar. Ti-ti-ti, ti-ti-ti, vão se meter em nossas vidas. Ti-ti-ti, ti-ti-ti, mas eu quero te buscar. Eu vou, eu vou. Pode arrumar as suas malas que eu vou buscar você. Quem tá online, curta e compartilha. Amor, apesar dessa distância, não consigo te esquecer. Pode acreditar que eu vou mais ser um tal de ti-ti-ti, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Todo mundo vai falar ti-ti-ti, ti-ti-ti. Vão se meter em nossas vidas, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Mas eu quero te buscar, vai ser um tal de ti-ti-ti, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Todo mundo vai falar ti-ti-ti, ti-ti-ti. Vão se meter em nossas vidas, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Mas eu quero te buscar, vai ser um tal de ti-ti-ti, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Todo mundo vai falar ti-ti-ti, ti-ti-ti. Vão se meter em nossas vidas, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Mas eu quero te buscar, vai ser um tal de ti-ti-ti, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Todo mundo vai falar ti-ti-ti, ti-ti-ti. Vão se meter em nossas vidas, ti-ti-ti, ti-ti-ti. Mas eu quero te buscar. É isso aí, gente. Muito boa noite. Pra quem não me conhece, aliás, todos já me conhecem do Facebook aí. Das portas de loja, nos galpões da vida. Aliás, ontem teve Lucas Barão fazendo aquele piseiro lá no galpão, na grande Vila Operária, hein? Show de bola, hein? Tava lotado. Logo em seguida teve o foguinho dos teclados. Foguinho da vida, hein? Lotou o salão do galpão. Eu estive lá, hein? Fazendo a divulgação, dando suporte. Já dançou ao som desse melody aqui? É o metaleiro do bailão. Isso aqui, pra quem não sabe, é a mistura de calypso com lambada. Ritmo lá do Pará, hein? Inclusive o Chimbi mais a Joelma, da banda Calypso, gravou esse som aqui já. De 87 por aí, e até hoje é tocado, hein? Os bailões da vida. Thank you.
Haja o que houver. É isso aí, gente. Boa noite. Aquele abraço para a Deise. Joãozinho Perfeitinho. Vilda Moreira. Lucas Barão. Deve estar lá no Vitória, hein? Tomando aquela Heineken verdinha. Aquilo gosta de uma Heineken. Luiz, o poderoso chefão. É o tecladista Ostentação Lucas Barão. Sucesso, garoto. Show de bola, hein? Como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim, tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Segue o Piseiro. Um oferecimento Boca Esportes, artigos esportivos. CJR Stores. Não, é CJR Stores. Lanchonete e restaurante família. Eu levo a vida assim, tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó. Então online aí, dá um alô, dá um joinha. Dá um chimite aí. Luiz, o poderoso chefão. Então bora? Eu só quero. Bora. Abracei meus amigos, Carlos Grilo. Tô embora. O couro vai comer. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Bora se entregar. De fogo não nego. Segue aí, hein? Bora. Segue o DJ Paulo Zuc no Instagram. Bora se entregar. Instagram DJ Paulo Zuc oficial e profissional. Se entregar. YouTube DJ Paulo Zuc. Logo essa live vai estar lá disponível no YouTube. Na melhor plataforma do mundo, YouTube.com. DJ Paulo Zuc. No seu coração, e quando lembrar, vai me procurar. Vou caprichar, nego, diga o que senti. Essa noite vai ficar em nossos mentes. Porra lá no meu barraco, tu vai ficar louca, louca de prazer. O couro vai comer. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Para se esfregar, de fogo não nego. Também não arrego. Bora, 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 bora. Bora se entrosar. Bora, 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 bora. Bora se esfregar. Bora, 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 bora. Se acabar, neném, nesse rally rola. E no ei, ei, ei. Vou deixar minha marca. É isso aí, gente. Boa noite. DJ Paulo Zuc dando gás na sua timeline. 20 horas, 7 minutos. Vamos de música. É sucesso. Desfaz as malas. Essa virada da Bahia. Ah, não. Não é essa. Essa é a próxima, hein? É a número 21 do CD Agrovila. Aliás, que baile, hein? Que show que fizemos em Campo Verde, na Agrovila.
foi começo de fevereiro, né? Não, começo de fevereiro, isso, né? Foi bom demais. Obrigado aí, Thiago Barão, pai do Lucas Barão, pela oportunidade que deu para nós aí, Estúdio Zouk Music, hein? Muito obrigado, valeu! Ramo de música! Desfaz as malas! É aquele forrozinho, aquela pisadinha. Triângulo Lima. Forró Adrão Lima, pra toda a galera apaixonada, dançar e curtir. Legal comigo assim, ó. Adrão Lima, Campo Verde, Mato Grosso. Pensa na lapada de forró, menino. Ei, amor. Vamos conversar. Tô precisando te falar que outra pessoa não há. Saí do trabalho um pouco mais tarde e passei naquele bar. Esperei a chuva passar. Não venha com essa desconfiança, nem com essa ignorância. Temos nossos filhos pra guiar. Pense bem no que vai fazer. É mais fácil perdoar do que me condenar. Desfaz as malas, a casa é nossa. O Nossa Senhora, eu estava ali no bar. Show de bola, hein? É isso aí, gente, ouvimos aí Desfaz as Malas, Maurício Souza. Vamos de mais música. Essa aqui é sucesso nas pistas, hein? Alôzinho coreano, alôzinho coreano. Chama o Guanabara e vem. Chama o DJ Paulo Zuc para animar sua festa. Som e luz, 66 99623
7075. Eu garanto que você não vai pagar mais caro. Namora à distância, dá muita saudade. Se tu me ama, muda de cidade. Prova que me ama. Arruma a mala e vem-se embora. Vem, vem. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar com seu neném. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Cuida de mim, eu cuido de ti também. Pega o Guanabara e vem. DJ Paulo Zucchi, um jogador caro das pistas. Dá muita saudade. Se tu me ama, muda de cidade. Prova que me ama. Arruma a mala e vem-se embora. Vem, vem. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar com seu neném. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Cuida de mim, eu cuido de ti também. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar com seu neném. Pega o Guanabara e vem, vem. Pega o Guanabara e vem. Cuida de mim, eu cuido de ti também. Pega o Guanabara e vem. Sucesso, toca aqui! DJ Paulo Zucchi dando gás na sua balada! Do nada se mudou pra cobertura. Eu conheço essa novinha. Ela morava na minha rua. Ela andava, andava, andava. Show de bola, show de bola. Boa noite. Do nada venceu na vida. E o povo comenta: trabalha com quem? Essa novinha. Agora tem carro de luxo e o celular da maçã. Ai meu Deus, essa novinha tem olefãs. Viaja um mês lá. No outro pra Amsterdã. Ai meu Deus, essa novinha tem olho. Tchara, tchá, tchara, tchá, tchara, tchá, tchá. Ai, não. Vai, toma o swing na bateca. DJ Paulo Zucchi, o jogador caro das pistas. Vivia numa kitnet. Do nada se mudou pra cobertura. Eu conheço essa novinha. Cadu, ela morava na nossa rua. Ela andava de busão. Com nada venceu na vida. E o povo comenta: trabalha com o que essa novinha? Agora tem carro de luxo e o celular da maçã. Oh my God, essa novinha tem olifa. Viaja um mês pra Paris, no outro pra Amsterdã. Essa novinha tem olho. Tchara, tchá, tchara, tchá, tchara, tchá, tchá. Cadu! Martins! Vem, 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 comandante! Tu viu que evolução dessa menina, Cadu? Tá vendo todo mundo dá a volta, Jean Gabriel? Tá chegando aí, Jean Giovanni. Versão bonde do gato preto. Um oferecimento Boca Esportes, artigos esportivos. Em frente à Caixa Econômica, na Rua da Economia, Arnaldo Estevan. Olha, amor, tô morrendo de saudade. Coração tá com vontade de sentir o seu pulsar. Olha, amor, eu vi todos os meus
amor. Eu mentia para o mundo, mas a saudade profunda fez minha vida mais sofrida. Boa noite, Lucinéia. Aquele abraço também pra você. Fala de onde? Qual bairro? Diz aí. Fala comigo, bebê. DJ Paulo Zucchi na sua área. Dando gás na sua balada. Boa noite, João Alves. Obrigado pela força. E quem quiser contratar, DJ Paulo Zucchi, para sua porta de loja, som iluminação profissional, 66996237075. Vem comigo nessa, bacana que legal. Bom domingo a todos. Aliás, já são 8h20. Tá quase terminando o domingão, hein? Quem curtiu? Eu só fiquei dentro de casa hoje. Eu tive um probleminha de saúde hoje, agora que eu me recuperei, tomei os medicamentos. Show de bola, boa noite. Você está de amor na partida desse som e você me conquistou.
eu acho que vou me apaixonar. Agora não. Vem comigo nessa, boa noite. Já tá dormindo, Joana Alves. Amanhã eu não trabalho. Estou me recuperando. Não passei bem hoje. Tomei bastante medicamento. Mas se Deus quiser, até terça, quarta-feira, eu tô melhor, hein? E vou voltar a malhar também. Pra não deixar o shape murchar. Vem comigo nessa, show de bola, hein? Paulo Zucchi, seu locutor, DJ, produtor musical. Fala, Lucas Barão. Estúdio Zucchi Music Produções. Se Deus quiser, até terça-feira à tarde tô melhor, hein? Pra quem não sabe, é porque eu faço propaganda porta de loja. Aí deu tipo um inchaço aqui na boca de tanto falar, que eu falo pra caramba no microfone. Eu falo 6 horas por dia. E semana passada eu exagerei, falei uma semana sem parar. 6 horas por dia também na loja Boca Esportes e a CJR Stores. Aí deu tipo um inchaço na boca aqui, né, porque os meus dentes são implantados. Aí deu tipo uma pressão demais, né? Eu nunca falei tanto assim, uma semana seguida. É, vida de locutor não é fácil, né? Ainda mais com essa crise aí, tem que trabalhar todos os dias, tem que ter mais de um emprego. Senão, as contas. Não paga as contas no mês, né? Não paga a fatura do cartão. Vamos de Mamonas Assassinas, vira, vira. Versão piseiro. Me
isso aí, pra relembrar, e tá saindo o filme, hein? Em breve, o filme com o documentário dos Mamonas Assassinas. Eu vou ser o primeiro a assistir, hein? Pelo menos aqui na cidade, se der tempo de eu chegar. É bacana, que legal, hein, gente? Muito boa noite. Paulo Zucchi na área, hein? Vamos reforçar aqui mais a playlist. O que é que eu vou tocar agora? Laço Aberto, Sandro Lúcio, não. Lady Gaga, Wes, João Gomes, Bia Marques, não. Vamos escolher aqui aleatoriamente. Kid Abelha, eu quero versão... Como eu quero, né? Versão piseiro. Vamos carregar aqui. Brasília, boa noite, bacana, que legal, DJ Paulo Zucchi, dando gás na sua timeline. É isso aí, gente. Boa noite. Curta e compartilha, dá uma força aí. É a nossa primeira live de março, hein? Fazia 2 meses que eu não fazia live. Hoje o Facebook não deu nenhum hashtag. Tá colaborando aí? We don't know how to rhyme, but damn, we try. Every time
É isso aí, gente. Obrigado. Até a próxima. Deus abençoe todos nós e nossa semana. Fique todos com Deus. Amém. E durma bem.